Presidente Lula instalou hoje o Conselho da Federação e deu posse aos seus membros. É isso mesmo, Roberto. O colegiado reúne governo federal, estados e municípios que juntos devem enfrentar problemas estruturais do país. O objetivo é apresentar soluções rápidas para questões que são comuns aos entes federativos. O Conselho da Federação conta com 18 integrantes. É presidido pelo presidente da República e reúne os governos federal, estadual e municipal. O Conselho tem a tarefa de subsidiar e promover a articulação, a negociação e a pactuação de estratégias e de ações de interesses prioritários comuns, com foco no desenvolvimento econômico sustentável e na redução das desigualdades sociais e regionais. Vamos olhar para as pessoas com humildade e conversar em troco, a troco daquilo que a gente precisa para esse país. Esse país precisa de paz, esse país precisa de harmonia, esse país precisa de estabilidade econômica, esse país precisa de estabilidade social, esse país precisa de previsibilidade e esse país precisa de gente que com muita humildade cumpra com as suas funções e deixe de falar mal dos outros. O Conselho foi criado em abril deste ano. Ele terá reuniões semestrais e pode realizar encontros extraordinários. Os presidentes da Câmara dos Deputados e do Senado, parlamentares e integrantes do Judiciário podem ser convidados para as reuniões. As decisões do grupo devem ser tomadas por consenso. Essa iniciativa é uma iniciativa, para nós, municípios, fundamental. Fundamental porque aqui exatamente está a federação que está lá escrito desde de 88. Lá no artigo 1º da Constituição está lá, União, Estado e Municípios constituem, né, a Federação Brasileira. Durante a cerimônia de instalação do Conselho da Federação, o presidente Lula assinou o projeto de lei que antecipa cerca de 15 bilhões de reais a estados e municípios, por conta da perda de arrecadação com o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, o ICMS, e também por causa das perdas de receitas dos fundos de participação dos municípios e dos estados. É a maior compensação financeira que o governo federal faz na história da Federação Brasileira, desde a fundação da nossa federação, a partir da Constituição de 88, de forma trina, reconhecendo os municípios como ente federado próprio, envolvendo o governo federal e o governo do estado.